Oi, meu nome é Bruna. Meu nome é Josias. E nós conhecemos o Estúdio Ventura através de algumas pesquisas que nós fizemos. E nós adoramos o trabalho que foi feito por eles, adoramos o material que foi entregue para a gente. E nós indicamos sim, muito. Tanto é que nós já indicamos vários clientes para ele. E, como profissional, um excelente profissional, uma excelente equipe, nós ficamos até surpreendidos no nosso casamento por isso. Então, sim, nós indicamos o Estúdio Ventura. Vale muito a pena.